você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. O Miguel faz anos, a sorte é só dele. Cada ano que passa, ele fica mais dele. Miguel nada! Tudo! Então como é que é? É pique! Pique! É pique! É pique, é pique, é pique! É hora! É hora! É hora, é hora, é hora! Ah! Miguel!